Motorista de aplicativo é assaltado durante uma corrida e tudo foi gravado. Ele bem distraído, o motorista bem distraído, olha. É agora, é agora. É agora. Acho atrás, não consigo se ver muito bem, mas agora já, o de trás já fez alguma coisa. Aí está sendo assaltado. É esse momento. Estão ali pedir tudo. É isso aí, minha família. Olhem a cara do camarada. Cara de matar mesmo já. Tá vendo? Ele ligou: não, quero um motorista para me levar. Se ela quer, Ui também, veio também. Pá, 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 pá. E depois anunciaram o assalto, minha família. Dizem que o país está bom. Dizem que não há criminalidade. É tudo bungle bangle. Ah, não, eu tô a andar, eu tô a circular, não tem nada. Ok, é normal, anyway, mas os assaltos estão a acontecer. E se o governo não admitir que não, existe sim uma onda de criminalidade em Luanda, os criminosos vão continuar a dançar, os criminosos vão continuar a terrorizar o povo angolano. É matemática fácil. Então fica ligado neste vídeo. Olá, professor, aqui é para vocês, vosso boa e estresse para mais um canal, pessoal. Quem não está inscrito, inscreva no canal, deixe o like porque é muito importantíssimo e ativa o sininho das. Não te perder nenhum vídeo. Viajar sempre foi um sonho para muitas pessoas. Conhecer Portugal, trabalhar em França, estudar na Bélgica, ver os familiares na Holanda. Mas a barreira sempre foi como começar a tratar os documentos para a obtenção de um visto. Minha família, essa barreira acabou. Liga agora mesmo para a agência de viagem Real Viagem. A agência vai acabar rapidamente com essa barreira, minha família. Com a Real Viagem, você só precisa ter o teu passaporte, fotocópia do BI, teu extrato bancário, declaração de serviço. O resto, a agência trata para você poder aproveitar as tuas férias, seja onde for. Aproveita o momento, pois a Real Viagem está com preços exclusivos, minha família. Minha família, que a criminalidade em Angola está muito elevada, isso eu acho que todo mundo sabe. Só que nós temos um governo que faz um coro que não está acontecendo assim, não tem muita criminalidade, blá blá blá. Mas a verdade verdadeira é que tem sim criminalidade, está sim perigoso, está sim assaltado mesmo. E os criminosos, cada dia que passa, encontram formas para acabarem com as pessoas. Tem os burladores, tem as amigas da gatuna, tem os assaltantes que às vezes trabalham no. Ei, tira a mão. Daí, mambo, às vezes trabalham com a forma mais conhecida que é os motoqueiros fantasmas e agora também estão a destruir a vida dos motoristas de aplicativo. O roubo funciona de um jeito muito simples. Vais num aplicativo de táxi, a pedir um táxi. Pá, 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 táxi vai te pegar. Assim que chegar numa zona onde o marginal tem o controle, vai anunciar o assalto. E isso não é só teoria. Aconteceu recentemente em Luanda. Aconteceu no dia 8 de maio de 2024, minha família. Olhem muito bem nesta imagem, ok? Este motorista está a conduzir, altas horas, mas está a trabalhar, né? É normal. Aí ele recebeu um pedido de corrida. Concordou, pegou dois jovens, um atrás, um à frente. Os homens começaram a bater um papo com o motorista, papapá, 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 papapá. No meio da coisa, os homens anunciaram o assalto. Ele foi assaltado na sua viatura.
Minha família, se você gosta do nosso canal e você quer ajudar o nosso canal a crescer, ok? Você pode se tornar membro deste canal. É muito simples. Assim que você entrar no nosso canal do YouTube, vai ter uma barra, essa que vocês estão vendo na tela. Ok, né? Seja membro. E sendo membro, você vai receber os vídeos em primeira mão. Então, minha família, seja membro deste canal e faça parte da mudança. Ah, não, estresse. Eu não tenho nenhum método de pagamento, é online. Todos mesmo contas da banda. Não tem problema. É só você contactar o nosso WhatsApp. Vais fazer a tua contribuição. Vai ser membro, mas de uma forma diferente. Vai fazer parte do grupo exclusivo. E a minha família, tamo junto. Família, esse é meu colega, ele foi assaltado hoje. Esse jovem está em São Batuqueiro, ele está armado. Como podem ver, eles pegaram um ângulo. Isso era a volta das 3 horas e 11 minutos. Quando pegaram o táxi, eles estão ali a falar com o jovem, a pergunta sobre como o aplicativo funciona, essa coisa toda. Mas se você ver o olhar desse que está em frente, já de suspeita, vai começar a olhar sempre atrás, a distrair o motorista, para então posteriormente dar um sinal no seu comparsa. Porque se verem atrás do banco do motorista, o comparsa está muito bem atrás do banco. E coitado do motorista, está sem desconfiança alguma. E nós passamos por isso todos os dias. Eu também faço esse tipo de trabalho. E levamos pessoas do gênero, sem saber às vezes onde, quando vai acontecer. Esses já subiram com alguma intenção de roubar o moço. Prestam atenção no que vai acontecer. Prestam bem atenção no jovem, principalmente no jovem de frente. Vai tentar sempre distrair o motorista. Ele está aí a pensar, a criar as ideias. E eu acho o que está armado, ou fim de ser armado. Que está atrás. O que está atrás está a fim de ser armado. É que está armado. Ninguém sabe. Aí cai outra corrida e a senhora liga para uma colega nesse caso. Ele está esperando uma oportunidade exata. Está aí, olha como está a olhar. Olham esses, quem vê, quem reconhece esse senhor está aqui, faça uma denúncia, porque são altamente perigosos. Isso pode acontecer com vários motoristas da Angle ou do IT a qualquer hora do dia. Por favor, ajudam-nos a denunciar esses miliantes. Com certeza fazem sempre isso. Eu acho que não é a primeira vez. Vamos ver já aqui como é que está a olhar. Ele está vendo que o motorista está distraído. Olha, está dando o sinal no outro. Está dando o sinal no outro. É aí onde vai falar. É aqui, nesse momento. Ele bem distraído, o motorista bem distraído, olha. É agora. Eu acho atrás, eu não consigo se ver muito bem, mas agora já, o de trás já fez alguma coisa. Aí tá se assaltado. Esse momento. Então ele pediu tudo. Esse momento está acontecendo. Então ele recebeu as coisas. Aqui está ele receber todas as coisas. Mas por favor, denuncie esses miliantes. Tem que denunciar esse. Quem reconhece esse deve ser um pai de família.
que está a assaltar o outro também pai da família, está a lutar 3 horas trabalhando para os seus filhos e você aí a roubar o que é do outro. Algo trabalhado com sacrifício. Acha que isso vai te levar a algum lado? Vocês vão morrer cedo. Por isso, não pode fazer o mal ao outro, principalmente nós que estamos na luta. Nós não é porque é nossa vontade começar a trabalhar essas horas, altas horas da madrugada. É por necessidade, é porque não temos outra opção. Nós não heredamos por esse tipo de meio. Nós também temos coragem de assaltar alguém, mas não podemos fazer isso. Então, optamos por trabalhar arduamente. Com certeza alguém vai ter que te reconhecer. Por favor, eu peço encarecidamente, façam denúncia desse indivíduo. Façam denúncia. Com certeza alguém lhe conhece. Com certeza é a família de alguém. E não importa quanto tempo, mas um dia vão te encontrar e vai se dar muito mal. Eles tá pedindo se tem muito caixa expresso, mas infelizmente nós não andamos com muito caixa expresso, mas temos câmeras nos carros e eles com certeza não sabiam disso, por isso ele está tão à vontade a tirar o código. Aí nesse momento está com o telefone do outro no bolso, ele tinha 2 telefones, levou os 2 telefones, está a levar tudo, os valores. Ele disse, se você tocar em mim, então não reaja. Porque aquele que está atrás provavelmente tem alguma coisa. Ainda não consegui falar com meu colega, está sem telefone. Mas não sei o que aconteceu exatamente, o que ele tinha aí, o que está atrás. Se é frango ou de fogo, eu nem sei agora, não sei. Mas aí estão a tirar todas as coisas, os valores. A levar tudo. Pai da família, lhe tirarem todas as coisas, lá revistarem na pasta dele se tem mais alguma coisa. Tá aí, minha família. Vocês viram o vídeo. Os homens estão a ser procurados. Fixem muito bem esses rostos. Ou mesmo esse aqui que está em frente, fixem muito bem esse rosto. Pode ser que é um pai de família. É um i que tem mulher. É um i que tem filho. É um i que tem mãe. Mas à noite é bandido. À noite é China Rambo. À noite é. À noite é motoqueiro fantasma. Mas de dia é amigo, é tio, é irmão, dá abraço, mas à noite destrói vidas. Então, partilha em massa o rosto desse aqui. É, tem que ser apanhado. Tem que ser apanhado. Porque é assaltante, é um sem vergonha. Enquanto que outro está a trabalhar, ele quer roubar o que é do outro. Mas o importante para mim, né, também é que o motorista saiu ileso desta situação. O inumerável, isso é bom, nem foi ferido. Mas foi roubado. Fica aqui um alerta, ok? Os aplicativos de carro, eu acho que devem blindar muito bem os seus motoristas, devem colocar muitas etapas de segurança na criação de uma conta. Ok? A pessoa tem que colocar lá o seu BI, para que, se acontecer algo parecido, já sabem que não. A última viagem do motorista foi com o cliente Miguelito, sei lá o quê, que vive aí, porque tá no seu B, no seu BI. Sabe, família? E se todos os motoristas usarem esta forma de segurança, que é colocar uma câmera de vigilância mesmo aí no carro, também vai diminuir muitos assaltos. Porque esse aí não tinha noção que aí tinha uma câmera. Não tinha noção. E a câmera gravou tudo o que aconteceu no assalto. Fico alerta. Se você gostou desse vídeo, deixa o like, compartilha para mais pessoas terem acesso a esta informação. Que Deus abençoe Angola e abençoe. Vamos mexer agora. Fica na família.